Pessoal, vou te contar uma coisa. Cachoeira de Iporã, a Floresta Nacional de Passa Quatro. Eu tenho o costume de dizer que a natureza cura tudo. Se você tiver com algum problema, ansiedade, cansaço, preocupação, estiver passando por alguma coisa que te incomode, primeiro, é para Deus. Peça ao nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor nosso Deus, direcionamento e ajuda. E quando a gente estiver de joelhos, Ele vai nos ajudar, porque Ele já sabe aquilo que a gente precisa. Mas também vamos fazer a nossa parte. Venha nesse tipo de locais, você vai ver o quanto é bom, o quanto a natureza que é criada por Ele vai te ajudar a melhorar a sua vida, melhorar seu astral, sua alma, seu espírito, sua cabeça, seu corpo. Olha só. Sabe, você vem às vezes sozinho num lugar, simplesmente querendo contemplar a natureza. Tava vindo pra cá, tava com chuva no meio do caminho, estrada de terra, o carro subiu bem, aqui é muito bem organizado aqui em Passa Quatro. Era aquele clima para você desanimar, de poder falar assim, vou pra natureza, cachoeira, com frio, chovendo. Mas é justo nessa hora que você vem e vai recarregar. E aí você vai ver esse espetáculo da natureza. De repente, do nada, Deus pegou e fez assim a chuva passar, a neblina passar e poder desfrutar desse local. Consagre a Deus em tudo que você for fazer e os seus planos serão bem-sucedidos. Consagre a sua vida, a vida dos seus filhos, da sua família, dos seus pais, irmãos, a sua própria vida. Faça a sua parte. E recomendo demais a cidade de Passa Quatro, Minas Gerais. Um lugar sensacional, essa região das terras altas da Mantiqueira. Um abraço.